proporcionaram a mim e a todas as outras vovós uma manhã maravilhosa com nossos netinhos. A gente fica até emocionado porque não é todo mundo que lembra das avós. As escolas têm bastante, lembra papai, mãe, mas vovó é muito difícil. Então a gente fica muito agradecida, foi uma manhã linda. Foi feito com muito cuidado, muito carinho. Eu achei bem bacana, a iniciativa delas foi legal, porque eu acho muito importante a família e a escola estarem sempre juntas, né? E eu queria agradecer as professoras, que elas foram super carinhosas em receber a gente aqui. E são carinhosas sempre com as crianças também. Eu achei um projeto bem legal e gostaria até que tivesse mais vezes. Eu queria agradecer esse evento. Esse evento foi a primeira vez que eu participei de um evento como esse. Achei de uma criatividade imensa, um carinho imenso. E vou pedir a Deus pela vida de vocês, que eu possa ter condições de vir nos filhos dos filhos. Não é? Amém.